Se não aguentar mais, você cai no chão ou fica em pé. Chama cadeirinha chinesa. Traduzindo para o Brasil, cadeirinha chinesa. 30 segundos. Abdômen contraído. 50. É o seu melhor. Você consegue, né? Dá o seu melhor. Claro. Sempre, né? Sempre. 1:45. Minutos. Menos na coxa. Na parede pode. Na coxa não. Dois e trinta. O chinês lê livro nessa posição. Chinês profissional de levantamento de peso olímpico. 2:45. Vamos ver se é duro na queda. Vamos ver se ele é duro na queda. 3:05. Três e vinte. Três e quarenta. Vamos desafiar qualquer um de Caldas Novas a ficar 4 minutos nesse momento. Quatro e quarenta e dois.